para mostrar para vocês o melhor som que tem. Tem 3 marcas, né? Master Audio, que é o melhor Master Audio atrás, caixão de baixo e satélite enorme, né? Mas som pesado. E mais esses dois de retorno. Agora, QSC, isso que é uma loucura. Hein? Estamos na casa de Bambino, hein? E aí, Electro Voice, meu amigo. Com caixão de baixo. Tá bom? Esse é um violão meu. Eu utilizo ele na rua. Uma maravilha, um Camps. Um Paco Castilho, desculpa. Aqui ó, Camps FL11. Flamenca. Mas esse é material de som. Aqui tem reunido as 3 marcas que eu afeciono mais. Bom, falta RCF que eu tenho, que bom também. Mas você viu, cara? Olha só o tamanho. Isso aí é Master Audio, ele tem uma limpeza de som. Que você toca baixo, que você toca alto, o som fica o mesmo. Ele não satura nunca. É um monstro. Voilà, Master Audio. Os 3, os 2 de façada e os retornos. E aí também, ó. Satélite e caixão de baixo. QSC. Isso é uma maravilha. O Master Audio que é o mais caro, né? Isso também não é barato, não. Ele vai vender. E tá vendendo. Faça de boa música. Voilà. J'aime bien. Estamos com chuva. Chuva e frio. E voltou. Som claro. Que bom, né? Aí, 2 violões meus. Estão para vender aqui. Ficaram aqui. Gente, abraço. Tchau, Bambino.